Salve nerds galera, no vídeo de hoje em teorias, dúvidas e curiosidades. E no vídeo de hoje nós vamos falar aqui de poderes entre aspas preguiçosos de Marrotaizen. São poderes que eles são tão cabulosos, mas tão apelões que a bruxa que usa esses poderes, cara, elas fazem o um mínimo, tá <laughs> ligado? Praticamente na maioria das suas lutas e extraem o máximo dos seus poderes ali que são tão apelões que elas não precisam se cansar sabe elas não se esforçam para cacete Você tem algumas bruxas que suam para conseguir fazer alguma coisa nos seus combates né e tem umas que simplesmente os poderes existem ali do jeito que eles são já são suficientes para atacar o caos na adversária velho sem muito esforço ali a bruxa praticamente não rala durante boa parte do combate enfim mas vou citar aqui alguns poucos exemplos beleza vou falar só dessa primeira metade aí do torneio belezinha então vamos lá Lembrando aí que você pode ajudar o canal, seja se inscrevendo, deixando like, comentário, beleza? Também pode ajudar financeiramente o canal, seja através aí do LivePix, que tá na descrição, ou também no QR Code que aparece aí durante todo o vídeo. Também temos aqui o mural de membros. Ao se tornar membro aqui no canal, a partir de 99 você acaba entrando aí para o mural e aparecendo durante todo o vídeo, beleza? Um salve para os membros aí, inclusive. E não esqueça também que você pode também comprar produtos pela Shopee, comprando qualquer produto na Shopee pelo link, que você acaba ajudando o canal, pelo link que está na descrição. Muito obrigado e vamos lá então, sem maiores enrolações, vamos embora pro vídeo. Bom, queria começar aqui com a Mona Lisa e a Bonnie Parker, né, cara? Cada uma por uma habilidade extremamente absurda que tem, né? A Mona Lisa, cara, ela basicamente não precisa lutar se ela quiser, tá ligado? Ela pode atrair a sua adversária pra é, uma armadilha onde basicamente a adversária. Vai lutar contra um exército de ilusões para sempre, ali até perder de exaustão. Tá ligado? É bem cabuloso esse negócio aí. O que, que ela faz ali, né? Basicamente, a Mona Lisa ela implanta uma ideia ali na sua adversária, e a adversária fica vendo ali cópias da Mona Lisa infinitas, né? E essas cópias simplesmente. Uh, não morrem, não tem o que fazer, sabe? Enquanto a Mona Lisa existia, essas cópias vão continuar ali atacando a sua adversária freneticamente. Isso é extremamente roubado e ela não está se cansando, na verdade, como ela coloca a ideia na, na cabeça da sua adversária, né? É a sua adversária que tem todo o trabalho de criar uma, um exército de Monalisas, né? Então assim, a Mona Lisa por si só ela não precisa fazer praticamente nada, tá ligado? É completamente de Viajado, assim, o nível de apelação desse negócio é muito sinistro Ela literalmente não se cansa de usar o seu próprio poder Isso é extremamente roubado, na moral Deixar a adversária fazer todo o trabalho é sensacional <laughs> E por falar em sua adversária, né Nós temos aqui o poder da Bonnie Parker Pois é, a Bonnie Parker aí que chamou bastante atenção pelo que ela fez no final do seu combate Mas o seu poder como um todo já dá uma boa facilitada pelo que a gente sabia de antes, né que era o que ela, ela conseguia ali é, ficar cri trocando de armas ali, né? O quanto ela quisesse ali, basicamente. E isso era muito roubado a princípio, né? Já porque ela podia estar tá pronta para praticamente toda a situação, né? Ela não era uma combatente exatamente, ela não conseguia se esquivar para caramba assim, né? De ataques, mas dava para ver ali que ela estava sempre armada até os dentes para meter bala no primeiro que passasse na frente dela ali, né? E aí depois a gente descobre que essas armas nem eram armas assim especiais para caramba, né? Era só um monte de arma que ela juntou ali no quarto dela e ela podia usar na verdade o seu poder, né, que funcionava na verdade podendo pegar coisas, né? E ela podia meter a mão lá na caixa de armas no quarto e teletransportar as armas ali para mão dela, né, magicamente, muito louco. E o mais interessante desse negócio todo é que a Bonnie Parker não precisava de nenhuma forma ali, né, que as armas fossem mágicas, pelo menos a princípio, né? Só dela tá pegando magicamente as armas ali, ela já conseguiu usar como se fosse uma habili... um poder de bruxa. Então quebra, inclusive, um dos paradigmas aí, né, de Marothais, em que é pô, como assim, né? Armas normais não deveriam fazer efeito em bruxas, né? Mas essa daí funciona muito bem, inclusive, acho que ela usa, né? Doideira. E o mais roubado é que ela pode meter a mão no adversário simplesmente, né? A mão mágica que vai até a caixinha lá de armas. Também serve para roubar literalmente pedaços da adversária, né? Podendo pegar inclusive o coração da adversária. Nossa senhora! E não aparentemente não tem uma regra que impeça ela de fazer isso a qualquer momento. Então, assim, é um dos poderes mais roubados que tem Marrotais, em Taisen, pelo que a gente sabe até agora, no, neste momento, né? Enfim. É, um outro poder também que eu quero colocar aqui nessa lista, que é muito interessante, que é o da Catarina Grande, né? Vocês viram aí que teve o combate dela contra a Maria Antonieta, foi um combate muito legal e tal, né? E ela é uma baita lutadora, né? Muito versátil, inclusive ali eu já fiz vídeo sobre os trajes dela, né? E, cara, a principal apelação não é exatamente nela lutando com os trajes. Eu entenda, é, é, é tipo assim, é, é, é a questão dela. Beleza, ela tem o ponto de que ela consegue lutar de maneiras diferentes. Beleza, entendemos isso. Mas vocês entendem que o poder dela, basicamente, se adequa ao que ela precisa e dar tudo o que ela quer de bandeja, de mão beijada. Vou citar aqui um bom exemplo. Ela começa sendo uma espadachim. Ela tem um poder insano de troca. Ela é uma duelista. Né? Ela pode ali fazer trocas de espada, perfurar, cortar dar saltos graciosos, né, dar esquivas ali, né, que passam pela, pelos ataques das suas adversárias, extremamente ágil ali, né, e aí, de repente, ela fala, ah, quer saber, vou tomar a distância, vou para um lugar seguro, né, ela fica de longe, vira uma franco-atiradora, sua arma muda de espada para um rifle, e ela pode ficar snipando os outros quanto ela quiser de uma distância segura, sem dificuldades, ela tem... e ela ganha uma melhoria de pontaria, seus, seus olhos ficam mais afiados, ela fica muito mais... É, muito mais sniper, vamos dizer assim, muito mais camper, né? <laughs> e acaba ali, né? Prejudicando bastante a sua adversária que precisa se aproximar, mas tem que passar por uma chuva de balas ali, né? E se a adversária tiver bolas para conseguir passar por tudo isso, ela pode simplesmente falar: Quer saber? Vou virar uma cavala. <laughs> Vou virar uma cavala, do nada. E aí ela vira uma força da natureza extremamente forte que perde muito alcance porém ganha muito poder destrutivo né na porrada ela ganha super força super resistência ela é bastante rápida também nessa forma equestre dela né então assim você entende que tipo assim ela, ela segue praticamente aquela regra do René Descartes né penso logo existo né tipo isso cara <laughs> ela simplesmente isso ah eu quero ser mais forte então toma aí um poder que deixa mais forte para a situação acabou é muito roubado Sabe, e detalhe que a gente só viu três trajes, mas não necessariamente ela precisa ter só três, né? É porque, para a luta que ela teve contra a Maria Antonieta, ela usou essas três, mas quem sabe ela não evolui isso aí depois, né? Numa próxima luta. É esperado, é esperado que isso acabe acontecendo em algum momento, beleza? Uma outra também aqui, né? É a Cleópatra, cara. A Cleópatra ela tem um dos poderes mais arrombados de marrotais, sem dúvida nenhuma, cara não necessariamente pela por quão fácil é executar porque é um poder corpo corpo né ela precisa encostar na sua adversária para conseguir usar ali o seu poder né que ela pode mandar no corpo da adversária mas você entende a periculosidade que é esse negócio ela só precisa de uma chance cara é uma única chance sabe se é pegar no braço beleza você pode fazer igual a Rimiko ali né amputa o braço antes que se antes que o comando se espalhe pelo corpo né mas dependendo do qual for a ordem dela, você não vai ter tempo nem de fazer isso, cara. No caso da Rimiko, ela ainda teve, né? Porque ela pediu ali pro, pra Rimiko se torcer e foi se torcendo a partir de onde, ela, de onde ela encostou, que foi o braço. Mas poxa, no caso aqui, ela pode, sei lá, encostar numa perna e acabou, cara. Se tirar uma perna da sua adversária é letal, sabe? Ela Assim, de muitas formas, ela tem muitas maneiras de um toque, ela causa hit kill na sua adversária ou pelo menos deixar ela numa situação quase impossível de vencer sabe Então assim, ela. E detalhe, ela não precisa atacar necessariamente a sua adversária. Entende? Ela pode ficar beitando a sua adversária. Ela pode ficar atraindo a sua adversária para lutar corpo a corpo. E na primeira oportunidade que ela encostar ali na sua adversária com as, com as suas mãozinhas acabou, velho. A sua adversária rodou muito. <laughs> Cara, é um poder muito roubado, muito, muito, muito arrombado mesmo. Sério. É um dos poderes mais cabulosos que tem aí de uma rotais com certeza beleza vou fazer aqui uma menção honrosa né que é sobre a Mary Curry né que eu falei inclusive lá naquele vídeo lá sobre é, lutadores que se machucam com seus poderes né então ela tem alguns pontos fracos realmente aí né com essa questão primeiro que ela não começa exatamente com o Governante das possibilidades ativado né então ela dá uma sofrida nos primeiros momentos ali do combate mas depois ela fica meio bem tranquila ela consegue dar 100 -0 na maioria das suas adversárias e se a pessoa não for tão inteligente quanto uma Huang, ou tiver sequer uma habilidade que a auxilie, né? Como a, a Huang pode ser auxiliada ali pelos seus poderes, né? É... Cara, ela não vai sofrer tanto quando ela sofreu com a Huang. Então, porra, é sinistro, cara. O poder dela também é bastante interessante, só que tem algumas dificuldades a mais. Mas, por enquanto, é isso. Comentem aí o que vocês acharam, então, aí, né? desse vídeo comentem aí outros se você teve algum outro exemplo aí que eu deixei passar de poderes extremamente fáceis ali né de serem usados que não desgastam nem um pouco aí praticamente a sua a sua dona aí né no uso de, do, dos poderes aí comentem aí os comentários são de vocês se inscrevam compartilhem, taverna do bacon link na descrição eu vou ficando por aqui Velo nerds, fui